Bochechas gordinhas, queixo com covinha. Lábios rosados, dentes para dentro. Cabelos são encaracolados. Olhos são azuis, adoráveis. O preferido do professor é você? Sim, sim, sim! Bochechas gordinhas, queixo com covinha. Lábios rosados, dentes para dentro. Cabelos são encaracolados. Olhos são azuis, adoráveis. O preferido do professor é você? Sim, sim, sim!